E aí, meus amigos, agora a gente vai lá no Detran, amigo. Eu vou tentar pegar o documento da Kawasaki desde do ano passado, desde janeiro do ano passado. Eu tô tentando pegar esse documento aí. Teve a pandemia, aí o Detran fechou. Teve essa branca todinha aí. Aí vou ver lá no Detran se eu consigo pegar o documento da Kawasaki. Se conseguir, eu vou ter que ir lá no ex-dono da moto pra ver se ele consegue, né? Cachorro no meio da rua. Nossa, cara, essa mulher tá quase parando do meu pai eterno. A gasolina tá muito cara mesmo. Peguei a bicicletinha elétrica mesmo, mas ela faz pouca quilometragem. Eu vou fazer ainda a quilometragem dela. Com baterias de chumbo, lançando líquido. A bateria de líquido dessa bicicleta é muito cara. Eu acho que hoje pela manhã, eu vou fazer um TV. Aliás, é muito bom, né? Vou deixar a central de carro para consertar. E a chuva não pegou, cara. Ela deu um banho. E vamos que não foi brincadeira. Eu tava de moto, né? O motorista quer enrolar demais. O motorista que beleza. E tem um que tira a carta, né? Fechado, né?
Nem você está com sozinho também, estou muito complicado. Natal, o movimento voltou normal, todo mundo, né? Mas o evitar bem usar máscara. Nem todo mundo tá usando, mas é normal, né? Ninguém quer subir. Normal. Gasolina aí quase 6 pontos, né? Amigo, depois eu volto aí, valeu e fui.